Salve, salve, minha rapaziada. Eu sou o Tassi TV hoje com mais um vídeo aqui no meu canal. E rapaziada, no vídeo de hoje, vou deixar, rapaziada, a Titan diretão. Pra quem não sabe aí, né, rapaziada, eu tenho uma 150 edição 2008, 2007, alguma coisa assim. E eu soldei o abafador dela agora, rapaziada. Então vamos testar, ver como é que ela é com o escape direto, rapaziada. Vamos tirar o abafador, que é um abafador esportivo já. Olha a M3 atrás, que top. E vamos deixar ela diretão pra ver como é que é o barulho da bicha. Tá aqui fora. Deixar aqui. Ah, vou ter que ir lá buscar a chave lá dentro, pessoal. O suporte. Nossa, quase perdi a porquinha. Fica aqui. Vou lá buscar a chave e já volto, então. Uma hora depois. Ó, pesada, pra quem não ouviu ainda, esse é o barulho original dela. Deixa eu ligar ela aqui. Ó. Esse é o barulho dela com o abafador. Agora vamos tirar o abafador, rapaziada, pra vocês verem. 3, 2, 1, pesada. Esse é o barulho dela diretão. Vamos ver. Sai, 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 sai. Fica massa, mas não é o meu gosto. Cara, eu até me impressionei, mano. Que massa, velho. Fica massa, o barulho é pesado. O famoso barulho de final de ano, pra quem gosta aí. Eu não curto muito barulho, esse barulhinho esportivo dela tá massa. Então vamos montar de novo, rapaziada. Montar de novo aí o abafador e vazar também, que já tá quase na hora de ir embora. Então vou gravar pra vocês aí montando de novo, fechou? Bom, rapaziada, é isso, montei de volta a titanzeira, o escape da titanzeira, que era um escape que o antigo dono já tinha, então só quebrou um suportezinho mesmo ali. Aí já aproveitei para gravar esse vídeo para vocês, o suporte aí que, diretão e tudo mais, e com o abafador esportivo para ver a diferença. Cara, dá um barulho, dá uma diferença boa, só que fica feio o barulho, mano, não curto. O esportivão assim é melhor. Então deixa o like se vocês gostaram aí, comentem também, ver o que vocês acharam. Se vocês querem um rolê também com ela só o cano, eu acho que seria meio agressivo demais, hein, andar assim. Sem o abafador, só o cano. Mas se vocês quiserem, eu faço esse vídeo. Fechou, rapaziada? Então não se esquece de se inscrever no canal, deixar o like. Deixar nos comentários aí se vocês querem mais vídeos, se vocês estão gostando do conteúdo da Titan. E eu vou indo nessa. Até o próximo vídeo. Valeu, obrigado e fui!